Por que você subiu? Você é muito estranha, Maria José. Muito estranha, sabe? Não está agindo nada bem comigo. Por quê? Sou seu marido e você não parece uma garota recém-saída do convento. Eu quero o divórcio. Você já me disse. Mas eu gostaria de saber por que, depois de um dia, uma tarde de casados, você quer se divorciar. Eu agi tão mal assim com você? Não, não é isso, é porque. Por favor. Eu achei que você era igual a mim. Bom, não igual, mas mais ou menos. Não sei por que eu menti, Maria José. Não sei. Mas por que você não me conta? Por que não me diz? Dizer o quê? Tudo. O que tem aí dentro? O que pensa? O que sente? Quais são os seus medos? Não, não. Agora entendo por que me casei com você. Porque você é linda. Porque você tem um olhar doce, terno. No fundo dos seus olhos, posso ver sua alma. Saiba, você é minha mulher. Se casou apaixonada. Ou não foi assim? Dá licença. Como você entra aqui sem sequer bater na porta? O Fernando está no escritório esperando. Por que não mandou o empregado me dizer ou você virou um mensageiro? Fui procurar você no seu quarto e achei que estava aqui. Sai. Sai. Eu te proíbo de entrar no quarto da Maria José. Peraí, também não é pra tanto. Tem certeza? Invadiu minha intimidade e essa é minha casa. Acontece que também é minha, porque seu pai assim posso decidiu. Posso me cansar e te expulsar? E nós voltaremos a conversar. Meu Deus. Alessandro, bom dia. Como se sente? Eu estou bem. Eu trouxe uns papéis que você precisa assinar. Tenho que desmentir a notícia da minha morte. Foi a primeira coisa que fiz hoje de manhã. Eu falei com os principais jornais e já pedi que só publicassem a notícia resumida. É, eu não quero escândalos. Cruzamos las fronteras y los mares. Enfrentamos los dos. La adversidad, desafiamos también mil tempestades para poder vivir un madrigal. Llegamos con las alas ya cansadas, con las alas cansadas de volar. Por montañas, por valles y cañadas, pero con muchas ganas de cantar. Golondrinas viajeras,
vamos sin descansar, añorando quimeras, pero buscando siempre dónde anidar. Golondrinas viajeras, vamos sin descansar, añorando quimeras, pero buscando siempre dónde anidar, pero buscando siempre dónde anidar. Saber y vas a ver.